Na cidade de Verona, Itália, século XVI, o amor de dois jovens vai se deparar com a inimizade entre duas famílias. Os Capuletos, pais da linda e doce Julieta, e os Montecchios, pais do encantador e amável Romeu. Tão grande é essa inimizade, essa briga, essa disputa pela hegemonia do comércio local, que até seus empregados vivem em guerra. Será o amor desses jovens capaz de acabar com essa briga e estabelecer a paz entre essas famílias? A partir de agora, vocês vão acompanhar a linda e inesquecível história de amor entre Romeu e Julieta. Episódio 1 – O Embate. Numa linda e ensolarada manhã, na Praça de Verona, os caminhos dos apoiadores dos Capuletos, os jovens Sansão, Gregório e Tebaldo se cruzam com os apoiadores dos Montecchios, os jovens Benvolio e Abraão. Qual será o desdobramento diante esse intempestivo encontro? Fiquem agora com o primeiro episódio de Romeu e Julieta, uma história de amor. Gregório, meu amigo, não acordei bem hoje. Estou tão irritado que se houver alguém da casa dos Montecchio, sou capaz de... Só de vê-los já é um desaforo. Essa luta entre nossos patrões Capuletos e os Montecchios, e diz respeito a nós também. Isso mesmo. Não devemos levar desaforo para casa. Mas cuidado para não se irritar demais, Sansão. Estamos em via pública. Estou tão irritado que sou capaz de lutar até com as mulheres deles. Acho que sua irritação vai aumentar. Lá vem dois da casa pérfida dos Montecchios. Fique atento. Minha espada já está em punho, Gregório. Pois então a recolha. Vamos ficar do lado da lei. Eles que comecem a briga. Tem razão, mas vou dar uma ajudinha nisso. Quando passarem por mim, vou dar uma boa encarada. Isso mesmo, estou atento. Lá vem, vão passar por nós. Serviçal dos Capuletos, por acaso está me encarando? É contra a lei agora olhar? Por acaso está querendo brigar, capacho dos Montecchios? Briga eu? Não, não. E você, por acaso quer? Fiquem calmos, rapazes. Cale-se, Benvolio. Escravo dos Montecchios. Estou disposto a brigar se quiser, Abraão. Afinal, meu patrão é melhor que o seu. Vai se arrepender, escravo dos Capuletos. Parem. Tebaldo, ficou aí calado só observando? Achei que tinha mais juízo. O que pensa que está fazendo? Mande seus dois capachos pararem. Vem falar para pararmos sacando a espada, Benvolio. Logo você, sobrinho do detestável Sr. Montecchio, vou lhe dar uma lição. Defenda-se, covarde dos Montecchios! Mas que barulho é esse? Marido, estão brigando na praça bem embaixo da nossa janela. Isso só pode ser coisa dos Montecchios, aqueles vermes. Dê-me minha espada, esposa, vamos! Onde pensa que vai? Não tem saúde nem idade para uma briga. Olha lá quem acaba de chegar na confusão, o velho Montecchio. Ah, como eu odeio esse patife. Velho Capuleto, seu estrume! Venha me enfrentar, venha! Está com medo, velhote? Não consegue descer as escadas de sua própria casa? Pule da sacada então, que chegará mais rápido. Estou descendo, velho. Minha espada logo estará em seu pescoço. Apressadamente, o senhor Capuleto desce para enfrentar o senhor Montecchio. A comitiva do honrado príncipe de Verona, o príncipe Scala, chega para restituir a ordem. Abram passagem para o príncipe. Cidadãos de Verona, aproximem-se. Você aqui desse lado, velho Capuleto, e você aqui deste outro lado, velho Montecchio. Estão vendo que a inimizade de vocês está provocando em Verona? Até quando vão manchar o solo de Verona com o sangue do nosso povo?
Ouçam todos. Se levantarem espadas novamente, pagarão com suas vidas. E agora vão todos para casa. E fiquem lá. Você, velho Capuleto, vem comigo. E você, velho Montecchio, compareça à tarde à Corte da Justiça. Decidirei uma punição justa para cada um de vocês. Com a interferência do príncipe, a briga acaba. O povo se dispersa, ficando na praça apenas o velho Montecchio e seu sobrinho, o jovem Benvolio. Ambos estão preocupados com o comportamento de Romeu nos últimos dias. Aí vem Romeu. Me deixo sozinho com ele. Quem sabe ele se abre comigo. Bom dia, primo Romeu. Já é dia. Nem percebi. Já são 9 horas. E muitas coisas aconteceram. Mas está com uma cara triste, Romeu? O amor é mesmo cruel, Benvolio. Ah, então está apaixonado? Quem é a sortuda? A mesma que me recusa. Que infortúnio, primo. O amor é na aparência tão doce, mas no fundo pode ser amargo e cruel. O cupido me acertou, mas não a ela. Primo, eram meus pais que estavam com você? Parece que houve uma briga aqui. O ódio parece reinar por essas bandas, enquanto o amor sucumbe como fogo gelado, sono acordado, saúde doente. Quanto drama, Romeu. Ah, primo, pode rir de mim. O amor é assim mesmo. As dores pesam no peito, mas isso só aumenta a paixão. O amor é fumaça de suspiros. É fogo que arde sem se ver. É um rio de lágrimas. É uma loucura sensata. É um amargo que sufoca. E ainda assim, uma doçura. Quem é ela, Romeu? Ela é a mais linda de todas. Mas resiste às palavras doces. Escapa de meu carinho. Não me retribui. Está sob juramento de castidade para a vida toda. E eu... com esse juramento, vivo como se morto estivesse. Romeu, não pense mais nela. E como fazer isso? Onde encontrar tal beleza que me ensine a esquecê-la? Romeu, vamos descobrir essa beleza e devolver-lhe o brilho nos olhos. Mas antes vamos almoçar e aproveito para lhe contar tudo o que aconteceu aqui. Vamos. Após a briga na praça, a vida em Verona segue rumo a novos ares. E na casa dos Capuletos, o jovem e digno Conde Paris veio fazer um pedido muito especial à família dos Capuletos. O que será? A família Capuleto consentirá nesse pedido? Esse vinho é realmente esplêndido, senhora Capuleto. Feito aqui em nossa propriedade, meu jovem. É realmente muito bom. Senhora Capuleto, ouvi que houve uma briga na praça hoje mais cedo? Houve sim, Paris. Coisa daqueles insuportáveis dos Montecchios. Estão sempre à espreita para nos ofender e provocar uma briga. Que lamentável comportamento daquela família. Da família e de seus empregados. Estranhamente, já me falaram que o filho do velho Montecchio, o tal Romeu, é um jovem muito educado. E, de fato, nunca presenciei ele diretamente nos provocando. Mas não deixa de ser um detestável Montecchio. Pode ser só um lobo em pele de cordeiro. Espero que ele nunca cruze o meu caminho. Mas vamos falar de assunto mais agradável. Quando permitirão que eu faça a corte à sua filha Julieta? Ah, jovem Paris, Julieta pouco sabe dessas coisas. É muito jovem. Ainda correrão 2 verões até que ela possa se casar. Muitas moças mais jovens do que ela já são mães. As que começam muito cedo não têm muita sorte. Julieta é minha única herdeira e por isso deve compreender meu zelo. Vou permitir que fale com ela. E se conquistar seu coração e se for do gosto dela, permitirei que faça corte. Esta noite darei uma festa.
Agora mesmo meu criado está nas ruas convidando muita gente amiga da casa dos Capuletos. Ah, e prepare seu coração, jovem Paris. Julieta certamente é a mais linda de todas as moças de Verona. E hoje à noite estará ainda mais vislumbrante. Agora vou indo, tenho muito a fazer. Até breve. Até breve, senhora Capuleto. Nos vemos à noite na festa. Conseguirá o jovem Paris conquistar o coração de Julieta? Enquanto o destino prepara suas peripécias, Benvolio, o fiel amigo e primo de Romeu, tenta animá-lo. Romeu tem que se animar. Nesses casos, o fogo se apaga com fogo. Um amor não correspondido se cura com outro correspondido. Fala como se fosse muito simples, Benvolio. O coração é quem decide essas coisas, e ele age de maneiras difíceis de compreender. Com licença, senhores. Quem é você, rapaz? É apenas um criado diante de ordens difíceis de cumprir. O que quer? É que eu não sei ler e a minha patroa me mandou entregar esse convite, portanto, eu não sei a quem entregar. Achei que poderiam ler para mim. Deixe-me ver isso. Convite para o baile de máscaras. Ao senhor e senhora Margino e filha, às jovens Rosalina e Lívia, senhor Valêncio e seu primo Tebaldo. E onde será essa festa, rapaz? Na casa do meu patrão, o honrado senhor Capuleto. E será um baile de máscaras. Se não forem amigos dos Montecchios, vocês também podem ir. Adeus. Obrigado pela ajuda. Ouviu isso, Benvolio? Uma festa, e minha Rosalina estará lá. Ah, então é Rosalina, dona do seu coração e a causadora do seu sofrimento? Vamos providenciar nossas máscaras e convidar Mercúrio a ir conosco. Enquanto isso, na mansão dos Capuletos, Julieta é avisada das intenções do jovem Conde Paris. Ama, vim ao quarto de Julieta, mas ela não está. Vá chamá-la. Deve estar na cozinha. Só pensa em comer essa menina. Ai, a minha ovelhinha, onde estará? Julieta! Julieta, venha, querida. Sua mãe quer falar com você em seu quarto. Já estou indo, ama. Ande, minha ovelhinha. Rápido. Já vou. Ande logo, Julieta. Sua mãe não gosta de esperar. Nossa, que desespero, ama. Aqui estou. Querida mãe, o que deseja? Ama, deixe-nos a sós. Espere, é melhor ficar. Afinal, você conhece Julieta desde que nasceu e sabe que ela já está na idade de... Ainda não completou 14 primaveras, senhora. Tenho certeza que completará 15 primaveras semana que vem. Julieta, querida, me diga o que acha de casar-se. É uma honra com a qual nunca sonhei. E quem seria o pretendente? Ama... Ai, desculpa, senhora. Escute, filha querida. Moças de respeito e mais jovens do que você já se casaram. Eu, por exemplo, me casei com sua idade. E o jovem Paris pediu para lhe fazer a corte. O jovem Paris? Julieta, você tem muita sorte. Paris é o moço mais bonito, fino e elegante de Verona. Contenha-se, ama. Julieta, o baile está para começar. O jovem Paris lhe fará a corte, e se lhe agradar e desejar contribuir, tenha permissão de seus pais. Mas só se lhe agradar. Darei atenção a ele, mãe. E se me agradar, aceitarei que me faça a corte. Ai, minha ovelhinha vai se casar? Ama! Perdão, estou empolgada demais. Vamos, termine de se arrumar, Julieta. Os convidados já devem estar chegando. Venha, Julieta. A moça mais bela de Verona ficará ainda mais bela. Ai, espero que Paris seja gentil. A hora do baile se aproxima. Julieta cederá aos encantos do Conde Paris? Os caminhos de Romeu e Julieta enfim se cruzarão? Não percam o próximo episódio de Romeu e Julieta, uma história de amor.